mãe de menina, adolescente nessa época do ano, praticamente enlouquece, não é, Cami? Sim, começa agora os debuts. É, e começa aquela função do vestido, aquela correria atrás dos vestidos, não só para os debuts, mas para as festinhas de 15 anos das amigas. E daí os pais às vezes também são convidados e a gente, sim, nunca sabe o que vai botar. E os, né, eventos todos que envolvem o pré-debut, né? É. Então realmente tem dificuldade. E por isso que nós estamos falando disso hoje, porque aqui a Antonieta é uma loja especializada só em vestidos curtos, vestidos longos, mas vestidos para festa. Ou então para aquele coquetel, não é, Cami? E a gente separou algumas peças aqui para facilitar a vida das mães. Não é? Que são perfeitas para qualquer festa de 15 anos, não é, Cami? Exatamente. Ou até para um casamento. Claro que a gente está falando em festa de 15 anos, mas são vestidos que servem para uma formatura, para um casamento, para várias ocasiões, não é? Com certeza. Bom, gente, como vocês podem ver, a Antonieta resolve todos os nossos problemas e tem também os sapatos, ó. Todos os nudes. Já sai daqui de look completo. Que sai de look completo. Então vamos começar por aqui, Cami. Acho que começa por ti aí, pelo branco. Tá. A gente separou um branco. Que é aquela debutante tradicional, não é? Exatamente. Para as debutantes, né? Lembrando que a gente já falou várias vezes, né? A gente tem confecção própria. Então esse aqui é um dos modelos que nós temos disponíveis. Mas também, se tiver alguma ideia, quiser trazer sugestões, a gente tá super aberta para confecção. Assim, ó, gente, além da confecção própria, tem vestidos também pré-porter, a pronta entrega, não é? Exatamente. Então não tem como não se achar aqui na Cami. Inclusive, vem uma semana antes do evento, tem, acho. Inclusive em branco a gente também tem algumas propostas. E daí nós sugerimos aquela sandália maravilhosa, que, sim, também tem assinatura Antonieta. Que bem ela alta, é meia linda pata, de morrer, né? Super e ela alonga, deixa a gente, combina com tudo. E assim, tu usa no debut com vestido branco e depois em qualquer outro. Né? E no dia a dia, com certeza. Bom, esse amarelo aqui bordado. Não, o que é esse amarelo? Esse Cami, é lindo. Tem que mostrar até vamos as mostrar, costas olha dele. Olha só, também. Meninas. Olha que vestido lindo. De alcinha, bem fininho, bordadinho de pérola. Esse aqui, ó, super bonito pra uma formanda. E lindo também pra madrinha de debut, com né, certeza, que quer um vestido diferente, um vestido elegante, sem ofuscar a debutante de branco. Bom, aqui nós separamos dois lisos. Sim, porque é, né, o minimalismo também tá nas, claro, mais adolescentes, elas então também têm gostado dessa olha proposta. Que é o decote desse rosa, um rosa antigo. Rosa antigo, rosa blush. Esse vestido tá incrível, ele tá incrível. Tem duas fendas, ele é todo lisinho, mas a gente pode fazer um cintinho pra marcar mais a cintura, tem um separamos decote bonito. Separamos um metalizado pra ele, ó. Sim, fica super lindo, elegante, ele tem fenda. Qualquer um desses sapatos aqui entra em qualquer vestido destes, com não certeza. É? Olhem esse vermelho, gente. Vermelho também, elas gostam lindo bastante. Esse aqui, ó, super clean o modelo, de alcinha, tem um nó, né? Tá super não em é alta. E o modelo bem sereia, bem sequinho também, é uma pra pedida. Pra aquelas que gostam um justo, não é? Exatamente. Não, e o que é? Ai, eu preciso é de um close nesse bordado aqui. O que é esse bordado? Lindo. Esse é um azul, que tom de azul é esse? Esse é o azul Serenity, né? Que tá super em alta. E ele pode ser confeccionado em qualquer cor, inclusive no branco. Já pensou que lindo pra uma debutante? Não, maravilhoso, até pra uma noiva. Pra uma noiva, não, enfim. N possibilidades na cor que a cliente quiser. Pois é, hoje nós estamos falando, então, para as debutantes, para as mães de debutantes. Então, aqui a gente encontra vestido para todos esses eventos que elas têm que cumprir. A um preço super justo, não é? Que isso eu acho que é muito importante a gente com falar, certeza, não é, Cami? Apesar da loja estar localizada num ponto super nobre aqui de Porto Alegre, que é o Moinhos de Vento, na Rua Barão de Santo Ângelo, a Cami trabalha com preços justos. Tem, então, peças à pronta entrega e também tem peças sob medida. Aqui, se não se achar, tu não te acha em lugar nenhum, né, Cami? A verdade. Cami veste desde a daminha até a noiva. E a gente espera todo mundo aqui na Antonieta, que fica na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. Vocês sabem quanto tempo eu estou esperando para gravar aqui nessa loja? Mais de 40 minutos. Tendo qualquer consegue dia, tu vai ter que botar 100 aqui. Vai ter que fazer igual a ferragem. Fica mirada, fica louca, não fica. É? Isso aqui, ó, olha que é linda. O mais novo objeto de desejo de todas as mulheres. Tu viu que bacana? Essa bota aqui, ela só tem esse detalhezinho não no vinil, ela é toda em piton. E vocês não têm noção que ela fica no pé. Fica.
Ela é maravilhosa. Ela é linda. Essa eu aí já tá vendida, assim, já tá com lista de espera, inclusive. Não, mas eu não tenho dúvida, porque, assim, ó, a mulherada, todo mundo atrás dessa bota. E eu digo pra vocês com toda a segurança, olha que eu ando por aí. Essa é a bota mais linda que eu vi nos últimos tempos mesmo. E não é pra agradar o Pedro, porque eu não preciso agradar o Pedro. Porque isso é verdade, ó, gente. A bota mais linda que eu já vi nos últimos anos. E que fica linda no pé também. Fica. E o legal é que também, como ela é, ela tem esse detalhe do vinil, a gente pode, além de não usar com meia, tu pode brincar bastante também com a questão da meia. Se tu tá bronzeada, não interessa se tua perna tá branca, tá bronzeada, não interessa. Não, e é uma bota que também ela pega bem no verão. Pega. Ela funciona ela bem tem no verão. Essa, toda essa transparência, então... Inclusive, ela pode também ser feita com opção sem o vinil e ser aberta. Ela ficar, por exemplo, não, com a lateral aberta e só aqui e atrás. Daí ela fica mais arejada também. Olha, Pedro, super parabéns. Isso aqui, assim, nos enche de orgulho de ver, assim, que o nosso menino tá fazendo coisas assim, né? E a mulherada toda louca por essa bota, né, Pedro? Eu postei ela no Stories... é que essa daí foi, eu fiz pra uma cliente em especial. Aí no dia que eu postei ela no Stories, o pessoal mandando direct, assim, pelo... Sério, as pessoas em, assim, em pânico. É, então assim, ó, quem quiser a sua, já tem que encomendar. Ela pode vir em piton ou sem piton, né? Dá pode vir misturar. Em verniz ou pode vir também em couro, pra quem quiser. A gente tava fazendo, baixada. Por exemplo, assim, ó, só a base do sapato em piton. E essa base aqui também, teve uma cliente que encomendou, daí só essa parte da frente em verniz. E se a pessoa quiser ter um Pedro Torrigo, mas não tiver disponibilidade agora pra pegar o piton e quiser toda ela, dá. Pode ser o mesmo pode. Modelo num outro material, ó. Tá aqui, ó, gente. Dá pra sempre misturar alguma já coisa. Já abriu o caminho pra vocês, é. Porque agora a gente já assumiu que pode fazer. Agora já assumiu que dá pra fazer tudo, gente. O que mais vamos mostrar hoje, Pedro? Ah, essa daqui que eu amo. Acho que essa aqui. O elastano. Que né? Também foi campeã de vendas aqui, não é? Essa é minha clássica. Ela não acaba nunca e é no Brasil inteiro que a gente manda. O pessoal adora essa bota e é uma peça exclusiva. Esse piton com elastano fui eu que desenvolvi. Não, é aqui nos sapatos. Não existe nenhuma bota que tenha esse trabalho no piton. Tá, e a gente vai finalizar, Pedro, com esse conjuntinho aqui. Vamos pegar a bota, a bolsa verde. Olha aqui, olha essa Luísa verde, se não é pra morrer com ela. Eu fiz essa bota aqui toda em verniz, aqui, só com o um salto no mesmo que piton. Combina. Olha aqui. Linda, né? Esse é Pedro Taigo, gente. E a gente ama de paixão. Então vem aqui tirar sua senha. E o Pedro fica na Barão de Santo Ângelo, esquina com a Hilário Ribeiro, no Beco da Barão. A gente entra no Beco da Barão. Lá no finzinho tem uma escada, uma sacadinha. Sobe a escadinha, toca a campainha que a gente e aqui você pode comprar direto do showroom.